Droga! Olha a língua. Jarvis, como é a vista de cima? A construção central é protegida por um tipo de escudo de energia. A tecnologia dos Tranker é maior do que em outras bases da Hydra que invadimos. O chefe de Loki deve estar aqui. Stranker não conseguiria essa defesa sem ele. Finalmente. Esse finalmente está demorando demais, meninos. Acho que perdemos o elemento surpresa. Espera aí. Ninguém vai comentar o fato do capitão ter dito olha a língua. Foi mal. Saiu sem querer. Quem deu a ordem para atacar? Harry Strucker, são os Vingadores. Aterrissaram no final da floresta. A guarda entrou em pânico. Devem estar atrás do cetro. Podemos contê-los? São os Vingadores. Envie o resto dos tanques! Sim, senhor. Concentrem o ataque nos mais fracos. Se acertarmos, não vão mais se espalhar. Tudo o que já realizamos. E ainda estamos na iminência da nossa maior descoberta. Vamos mostrar o que realizamos. Envie os gêmeos. Ainda é cedo. Para isso se juntaram a nós. Meus homens vão contê-los.